A justiça absolveu do crime de estelionato o empresário Crisanto Lopes Galvão Neto. Ele era o responsável por uma empresa de decoração de casamentos e teria descumprido vários contratos assinados com os noivos. Esta decisão é sobre apenas uma das mais de 20 ações penais que o decorador responde na justiça desde 2015. Segundo a Polícia Civil, pelo menos 75 noivas teriam sido vítimas. O prejuízo total foi avaliado em R$1,5 milhão. Para a Justiça, não é possível comprovar que o réu agiu de má fé, já que a defesa alega que a empresa faliu. Na época, enquanto as noivas registravam ocorrência na delegacia, Neto Galvão viajou para Paris.